Hard reset A01 Core de maneira rápida e fácil. Olá pessoal, eu sou o William Santos. Neste vídeo eu vou ensinar o um passo a passo para você como fazer o hard reset, a formatação do seu A01 Core. Esse daqui o dono colocou uma senha, não lembra mais. Eu vou fazer o hard reset para remover essa senha. Esse processo ele serve também para eliminar falhas do aparelho. Por exemplo, o aparelho está com a memória cheia, não não tem espaço para mais nada. Alguns aplicativos não estão funcionando corretamente, tá lento. Faz isso que resolve. Deixa eu dar uma dica importante aqui para você primeiro: faça a sua inscrição no canal, toca no botão vermelho que tem abaixo, tá? E toca no sininho e marca a opção todas. Assim você sempre está por dentro de tudo que acontece no mundo da tecnologia e telefone celular. Ó, esse daqui ó, tá com senha. Vamos fazer o seguinte: ó, vamos desligar o aparelho, tá? É bem simples, ó. Desliga o aparelho. Só que ele tá com senha. Como ele tá com senha, ele não deixa desligar, correto? O que, que nós vamos fazer então? Presta atenção aqui que tem macete, tá? Você vai segurar volume menos e liga e desliga por 10 segundos. Depois de 10 segundos, você solta volume menos e aperta volume mais. Continua segurando liga e desliga, tá? Ó, quer ver? Ó, tá vendo? Ó, tá nessa tela aqui, ó. Tá com 100. Eu não consigo desligar. Então vamos lá. Segura volume menos, ó. Segurei. Vou apertar liga e desliga, ó. Apertei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 10. Solta volume menos, aperta volume mais. Apareceu a logo da Samsung? Da Samsung? Solta, liga e desliga e segura o volume mais. Ó. Joia. Ele vai entrar nessa tela aqui que é a tela de Android Recovery. Se você consegue desligar o seu aparelho, tá? Se você consegue, ele tá entrando, tá tendo acesso ao aparelho ainda, quer fazer só para remover problemas e falhas? Desliga o aparelho. Com o aparelho desligado, você não precisa usar essa sequência de volume menos, tá? Você consegue desligar. Você vai só segurar volume mais e liga e desliga que ele já entra nessa tela, tá bom? Com o aparelho desligado. Entrou nessa tela? Não tem segredo, ó. Android Recovery, volume menos. Você vai descer até essa opção aqui, ó. O IP Data Factory Reset e vai, segura, vai apertar liga e desliga. Ó. Aperta. Agora nessa outra tela você desce até essa, até essa opção ó, Factory Data Reset. Desce, volume menos. E aperta liga e desliga. Apertei. Ele vai formatar, ó, formato em data. E vai voltar nessa tela de Android Recovery. Aqui perfeito, o aparelho já foi formatado. Agora é só confirmar essa opção apertando liga e desliga. Ó. Apertei. E ele já vai reiniciar, reinstalar o Android e todos os aplicativos. Lembrando que esse modelo, por exemplo, o A01 Core, ele demora em torno de 2 a 3 minutos para entrar na tela inicial do Android. Então aguarda, vai tomar um café depois você volta e faz a configuração. Eu vou fazer um corte no vídeo aqui para o vídeo não ficar muito longo e eu já volto com a configuração inicial do Android para vocês. E já chegamos aqui na tela de configuração inicial do Android. Tá? Então aqui agora nós vamos fazer as configurações iniciais, ó. Só tocar aqui na setinha azul e avançando. Ó, aceita os termos, puxa para cima e marca esta última opção aqui. Próximo. Lembrando que esse aparelho é um pouquinho lento mesmo, tá? Então isso faz parte. Ó, não toque, aguarda. ó chegou nessa tela escolha uma rede Wi-Fi nós vamos pular tem a opção pular aqui embaixo tá se o seu aparelho não aparecer essa opção pular aqui embaixo e você precise conectar a uma rede significa que ele tenha conta Google vinculada se acontecer isso fique calmo fique tranquilo eu deixo aqui para vocês ou aqui nos cards ou no final do vídeo o link de um vídeo onde eu ensino como remover a conta Google deste modelo tá processo atualizado é só clicar no link que está aparecendo aqui em cima para você tá Ó, não copiar Ó, finalizou as configurações, agora a gente aguarda um pouquinho, leva uns 10 segundos para inicializar o sistema por completo e dá essa tela aqui para gente, ó, tá? Então, aqui agora é só fazer as configurações tudo certinho e correr para o abraço. Lembrando que quando a gente faz esse processo, ele zera, ele apaga todos os arquivos do aparelho, tá bom? Pessoal, não esquece, mete o dedo no like e faz a sua inscrição no canal e ativa o sininho, tá? Muito obrigado a todos vocês! E eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau!